pessoas. Eu sou a Raul. Eu sou a Gabriela. Esse é mais um vídeo de react. E no horário você gosta muito que traz vídeo do Games Edu. Cara, e só uma resolvazinha aqui. A gente vai trazer. A gente. Esqueci o que eu ia falar. Mais novo. Cara, você gosta muito que traz vídeo desse canal. Qual é esse vídeo, minha mulher? Catnap. É Catnap que fala? Eu não sei, não conheço, gente. Catnap, o gato do ruim, Pop Playtime, capítulo 3. Cara, o que não acontece? Conheço. A gente não conhece nada de Pop Playtime, nada mesmo. Pouca coisa de ver, algumas coisas assim. E a gente decidiu que lá no canal de gameplay a gente vai jogar o 1, e depois a gente joga o 2, depois o 3, que é o capítulo, né? Então a gente vai jogar. Então, testa moral, Casal TV Games, nome mais original que tem. Então tá, vamos lá direto lá, precisa de dinheiro. Ajuda a gente lá, caralho. Já que não quer assistir react, até quem é que ultrapassado, né? Casalzinho fazendo react, tô com bobo. Mas vai lá e tem casalzinho fazendo gameplay, pô. Muito bom. A gente ri, se assusta. Gabi faz cara de doido, eu faço um grita igual baitola, isso aí. Ah, nós. Então, galera, estamos aqui no Pop, capítulo 3, Sono Profundo. E vambora! What's the time? Playtime! Hora de brincar! É hora de morrer com esse Pop aí, filho. É verdade. M-I-O-E-M-I-K! Caraca! Ah lá, o novo bicho aí, o do mal. Credo? Aí, tá vendo, ó? O catnap drogou geral aí, mano. Tô chapado até agora com essa porcaria aí. Catnap. O demônio. Pop Playtime, mano, capítulo 3. Vai começar o ruim, hein? Catnap. Quem é essa patona aí, fi? Ó, me tacou fora. Então vamos nessa, galera. Ih, mano, tá fechando aqui, pô. Vou ser esmagado pela máquina aqui, ó. Pô, eu tô preso aqui, mano. Aqui, galera. Beleza, beleza. Pera aí, deixa eu ver. Vamos subir aqui pra ver. Tá, ele vai subir. Esse aqui vem aqui. Ah, não, mano. Eu acho que eu entendi. Calma aí. Aí vem nesse aqui. Ah, ele não segura no último meu. Ó, nem sempre. Beleza. E agora? Agora é aqui, ó. Que isso? Olha as baratas bimbando, ó. Roçando uma na outra. Ai, que delícia. É que aqui não pode errar, né? Se errar, ó. Vou cair lá no limbo aqui do podre aqui. Então vambora. Ó. Ó. Aí para aqui. Sobe, sobe. Vamos. Aí vem aqui. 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 E aqui. Já era. Não entendi. O bicho caiu duro. Já era. Vou pra cá direto, ó. Porque ali me matou. Eu não sabia. Pronto. Ah lá, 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 lá. É o rabo do catnap. Sério? Mas pera aí. Como é que passa aqui agora? Aqui? Ó, puxou. Pula. Que lugar é esse? Ali, ó. Ele me jogou daqui. Olha o sofazinho do Yugi. Sofá de ruim. Sangue. Peguei uma fita, galera. Bota aqui no VHS. Das antigas já. Ok, senhora Harper. Por favor, explique a situação. Ó, tá dublado? O negócio tá feio aqui, hein, galera. Amanhã contou com o catnap. Deixou as crianças doidonas. Deu ruim aqui, mano. Então, deixa eu ver isso aqui. Falta energia. Tem uma bateria aqui, ó. Opa. Mãozinha azul. Foi, mano, vambora. Eu sou Booba Booba Fant. Foda-se. Telefone, como que atende isso aí? Bora. Foda-se. Pô, do nada. Corre. Abriu a porta. Olha o telefone aqui. Ei, tá me ouvindo? Não. Eu não quero que você morra, então vou te ajudar. Me ajuda, menininha, me ajuda. Você pode usar essa bateria pra abrir a porta. Não me diga. Oh, mas você já sabia, oh, meu Deus. É só botar aqui, ó. Uau. Você fez isso? Ah, só pra constar, meu nome é Oli. É um prazer. Valeu, molequinho, valeu. Meu nome é Edu Games, lá do YouTube. Acessa lá, inscreva-se lá. Girou aqui, eu acho que é isso, mano. Agora, bota energia pra cá. Aí, deu, hein? Caraca, tá muito essa barata, mano. Puta baratão. Pera. Abre, aê. Chegamos, galera. Pera aí, telefone, mas já. Olha esse lugar, mano. Sou eu de novo, o Oli. Lugar legal, né? Aí, maneirão, hein? Vai ter uma máquina de gás. Bom, tem que ter bateria aqui. Bota aí. E olha lá, moleque, a mão nova. Vamos ver isso aqui. Ah, mano, maneiro. Olha aí, mano. Essa gente inventa cada coisa. Outra aqui. Não cai não, fi. Nossa, no ferrinho, mano, na pontinha. Agora é só puxar isso aqui, ó.
É, mas como é que eu chego lá? Aí, mano. Ai. Ih, me lasquei. Agora puxa um pouquinho pra cá. Aí, galera. Tá vendo? E pula por cima da cerca aqui. Show, mano. Foi! E aí, deu? Opa, ligou as paradas ali, ó. E a bateria azul, não peguei ainda. Não sei. Pensei que fosse uma coisa mais... É, bobinha. Eu nunca liguei porque eu... Ih, moleque! Uma coisa bobinha. Ah, não! Alguém desligou a força! Tem que levar cacete! É, galera, tamo na casa, hein? Vixi, casa véia. Vai. É o gás aí, o gás venenoso do Cat, ó. Catnap. Ué, tô cheirando gás? Vai dar ruim, mano. Nossa! Puta escadão, velho. A casinha é pequena, hein, galera? Ó, ó o tamanho do corredorzinho. Olha só, galera. Marcas de garra no chão, hein? Nas portas. Não dá nada. Ah, mano, eu tô doidão, velho. Olha lá. O Catnap me doidou. Pera aí, onde é que eu tava? Eu tava indo pra cá. Cadê o telefone? Você precisa correr. Mano, é ele. Tá só observando, ó. Ah, Catnap safado. Se cria vergonha na sua cara. Ó, ó, ó. O bicho tá me enlouquecendo, tô ficando doido. Eu não sei o que eu vi, mas eu vi. Eu tô louco? Não! Labirinto aqui, doido aqui. Tô ficando doido aqui já, velho. Aí, aí, ó. Sei lá quem tá dando cabeçada na porta, eu vou embora. Aí, lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Nossa, o bicho é grande, hein? O rádio falando russo, velho. Eu não entendi o que ele falou. Levante. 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 Olha o rabão do bicho. Levante. Levante. Levantei. Caraca, tá na TV. Saudações, colaboradores. Veja só. Esta merda. Quê? Minha Nossa Senhora. Ah, quem que é, ó? Aquela safada magra. Que carrinho, velho. Cadê o freio, pô? Olha o bicho magrão, mano. Com fome. Ah, mano, é o Gilgui Rosa aí, velho. Olha a bicha peluda. Olha a perna disso aqui, velho. Tudo errado. Aqui, galera. Bateria. Ah, o que que é agora, mano? Aqui, galera. Oh, meu Deus. O galo. Ó, ativa aqui, aí você abre esse, pega aqui, liga esse, pega de novo. Boa! Você é o bichão mesmo, hein? Aperte aqui. Um abraço por dia, manda os monstros embora. Cala a boca. Bora, puxa aqui. Ih, gás, pera. Cheio de gás, hein, galera? Gás do gato lá, velho. Bateria! Aí, galera. Boa. Aperta aí. Abriu essa porta. E foi, mano. Aê, finalmente. Ah, o Yugi safado. Não, solta. Entendeu, velho? Nós estamos aqui pra ajudar de verdade. Ah, cara, a bonequinha do cão. Olha lá, galera, minha dupla, ó. A bonequinha e a Finona. Então, galera, a Pop quer minha ajuda pra acabar com o bicho lá, mano. A Pop agora tá do bem, ó. A Pop e a Yugi Rosa e a fêmea, ó. Olha o molequinho Oli lá, o Oli ligando aí. Fala, Oli, cadê? De novo. Salve. Parece que a Pop já explicou tudo. Que isso, mano? Passou um tortona aqui. Oi, já sumiu. É, ligou o gerador. Olha a cara do demônio, ó. Mete o pé. Cadê ela? Oi, oh. Oi, mano. Ah, lá. Ah, tá aí, não é? Se eu virar de costas, ela vai dar o bote, mano. O que que eu faço? Pera. Quer ver, ó? Olha lá. Olha lá. Ó.
Bota a bateria, bota a bateria, bota a bateria. Aí, otário, fechou, fechou aí. E agora? E agora? E agora? E agora? Como é que é? O que, que é onde agora, galera? Eu não posso olhar pra trás, mano. Cara, não deu pra levar o teu filho da pé. Eu que me assustei. Tira o coco da frente, fia. Aqui. Abre, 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 abre. Abre. Aí, aí, vindo aí, ó. Se eu virar de costa, ela morde, mano. Ela vem. Ela é muito safadora. E agora, galera? Eu vou passar, com licença. Com licença. Quero um beijo de língua, ó. Aqui. Aqui. Passa, passa. Parede de adonda. Mano, tem que ligar onde agora? Ah! Pera aí. Pra cá, pra cá, pra cá. Caralho. Tá indo o quê? Você que é feio aqui, filho. Ah, peraí. Energia, tá, mas põe aonde? Olha lá. Ah, são dois agora? Putz. Você é chato, hein? Ô, praga ruim feia. Senhora. Ah, merda! Isso, mãozinha, corre. Liga a outra. Isso! Quê? Ih, mentira! Mentira! Ô, galera, buguei ela, buguei ela. Ai, ó. Nossa! Que filha da... E aí, ô tontona, o que você vai fazer agora? Aí, galera, ó. Ela tenta vir e não consegue, ó. Não consegue, né? Não consegue, né? Ó, tapa na cara dela, tapa na cara dela, filho. Vai tomando seu rabo. Mas se eu virar de costas, ela passa. Porque é bicho, né? Bicho, tá com um bicho esse troço ruim aí. Bota aqui. Ó. Peguei energia. Bota lá em cima. Corre. Corre. Nossa senhora. Aê, safado, ó. Olha lá a boquinha da safada. Tombeia, vagabunda. Acabou. Uma mão nova. E olha lá, pistolinha. Se fosse você, que é isso aqui agora? Pistolinha, pistolinha, pistolinha. Oxe, que é esse negocinho aí, mano? Ah, vagabundo. Que é isso aqui? Eu quero 1.000.000.000 ou mais. Caguei. Nossa. Olha lá, olha lá. Sai daí, porrinho, vaza. Tá ligado, irmão? Pera aí, puxa a caixa pra cá. Que isso fez? Morrer. Que? Como? Que mentira? Para! Venha nos salvar. Nada mais pra salvar. Não aqui. Você está na casa do Catnap, anjo. Eu não acredito no que eu ouvi. Deixe, por favor. Caralho. Ai, moleque. Tá vindo um troço ruim aí. Que? Sai daqui. Pra onde que eu vou? Corre. Sai daqui. Meu Deus do céu. Aqui, escorrega. Caramba! Aê, galera! Ainda bem. Caraca, filha da mãe, que susto, mano! Os caras tentaram me matar. Aê, galera, a bateria azul que eu tô tanto querendo. Lembra lá do começo? Essa é a bateria azul. Ali, ó. Bora colocar. Hoje não! Que isso? Gazela do satanás! O bicho afinou! Pega a bateria, pega a bateria! Põe aí, meu! Não! Põe a bateria, seu puto! Peraí, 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 peraí! Sobe, sobe! Olha isso, olha essa carniça aí, ó! Eu nunca tinha visto uma coisa dessa na minha vida! Calma, calma! Falso! Ih, mano, bateria! Bota! Calma, calma, calma! Falso! Ih, moleque, aqui! Pera, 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 pera! Liga, liga, liga! Vocês não correm! Bateria! Já botei as quatro, mano. Olha lá, olha lá, o bicho passando torto lá, mano. 4, 3, 2, 1. Mata esse danado! Dá nele, dá nele! Frita aí no choque, ó. Acabou. Aí, galera, eu terminei aqui o Pop 3. E na moral, mano, muito bom, cara. Muito bom. Tombei lá o bicho lá, o Catnap lá. Gato safado, maldoso. E a Vanessa, galera, até outro dia falou. Ai. Falou, mano. Bom, cara, eu confesso pra você que a gente achava que era muito infantil. Eu achava que era coisa mais infantil. Bem mais infantil, também achava. Porque a gente não conhecia mesmo, nada, nada. Eu achava que era então, bem uma parada infantilizada. A gente falia também, tipo, Pop Playtime, tal, tal, tal. Eu achei que era muito infantilizado. Muito, muito mesmo. Agora... Oxi! Só pra você. Nada. Ah! É... Eu achei que era muito infantilizado, mas é maneiro, cara. Pode tentar jogar os outros. Né? Eu vou querer jogar.
Se ela tiver gostado desse vídeo, se comunica, se gostou desse like, escutou muito, compartilha com tudo, e você recebe uma grande salida, e uma grande inscrição no canal. Se der um abraço. Hey!